Vamos, filhinha. Ai, mas que coisas gostosas! Acho que eu vou pegar algumas coisas pra eu comer, eu tô com fome. Ai, eu tô com fome ainda, vou escolher mais alguma coisa. Ai, mas que sorvete gostoso, é de morango, adoro morango, é meu favorito. Eu vou comer ele todinho, até a caixa. Eu tô escutando algum barulho. Será que é na cozinha? Eu tô ouvindo algum barulho na geladeira. Será? Mas eu não deixei a geladeira aberta. Ai, meu Deus, filha! O que você tá fazendo aí? Eu não mandei você ir comer. Filha, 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 filha. E tá dormindo? Tá mexendo na... Ah, tá sonâmbula? O que foi que aconteceu, filha? É que eu tava com muita fome mesmo. E a minha barriga roncou e eu vim pra geladeira. E eu peguei umas coisas assim na geladeira. Eu achei que eu tava acordada e fui comendo. Então, filha, eu vou botar você na cadeirinha pra gente comer alguma coisa. Você já está vendo, né? Tá, eu vou preparar alguma coisa pra você comer. Pega seu sorvete.